Poesia bioluminescente, por Bibizerro, editora Sabiá Livros. Ao lado dos escritos Poesia bioluminescente, em azul, uma lula vagalume com uma estrela na cabeça pousa ao lado dos escritos. Ao fundo, uma imagem do fundo do mar com tons de laranja, roxo e azul e alguns pontos brilhantes e bolhas de água dão a impressão de faixas de luz ao redor de todos os escritos. Orelha interna. Poesia bioluminescente é a tentativa de se definir nos mínimos detalhes com mínimas palavras. Esse livro, que começou com um sonho meu, resultou na escrita do meu primeiro poema curto e abriu espaço para desenvolver minha forma de escrita como poeta. A bioluminescência é uma característica natural e inata que alguns animais e plantas têm de brilharem no escuro, e assim como os poemas deste livro, é simples, orgânico, cotidiano, e apesar de saltar aos olhos em sua beleza, apenas é, sem esforço, sem pensar, sem retoques. Apenas é. Você lerá meus primeiros pensamentos poéticos registrados neste livro. Quando começar, saberá quem fui. Quando terminar, saberá quem sou, e tudo isso sempre fará parte da mesma obra que chamo Poesia bioluminescente. Contracapa. Bibizerro. Poesia bioluminescente, segunda edição. Sabiá Livros. A lula vagalume ainda repousa ao lado do escrito Poesia bioluminescente, porém agora tudo está em preto e branco. Projeto gráfico e diagramação Amanda de Oliveira Cunha. Audiodescrição e autoria Gabriel de Oliveira Cunha. Sabiá Livros, 2025. Aos donos e donas dessas palavras. Sumário. Prefácio, página 9, aspas, página 13, O Mundo, página 15. Primeira seção. Pensamentos rápidos como Polaroid, tão imprecisos quanto também. Segunda seção. Platão e eu. Terceira seção. Às pressas. Quarta seção. Nada acontece duas vezes. Prefácio. O autor de Poesia bioluminescente vive imerso pelo meio artístico. Além de escrever poemas, desde muito jovem, ele musicou muitos de seus textos. Essa efervescência artística é notada em seu livro, que apresenta vários pequenos poemas sobre o cotidiano e como o autor vê o mundo. É possível perceber em sua escrita que cada palavra borbulhou dentro do autor por algum tempo. As palavras precisam de tempo, pausa, respiração, movimento e ação. Ação para se dedicar à escrita, refletir sobre seus pensamentos e sentimentos. Ação para transformá-los em poesia. Poucos respeitam o tempo de cada sentimento, o respiro de cada lembrança e a pausa para cada pensamento. Poucos respeitam o momento exato para transformá-los em palavras, porque a escrita e a poesia são, assim como o amor, atos de correr riscos de ser feliz por muito tempo. É preciso ação para correr riscos. Poesia bioluminescente se trata de situações, sentimentos e pensamentos cotidianos. A poesia está no cotidiano, em uma pedalada de bicicleta no meio da semana, em um filme sobre animais que vivem no fundo do mar, em um elogio feito por uma pessoa qualquer, em um sonho que você conta ao seu pai naquela manhã, em conhecer um livro que te apresenta um jeito novo de escrever, em escutar uma música de um cantor já falecido que você gostaria de ter conhecido, em soltar frases que você nem sabia que seriam engraçadas para seus amigos. Ter pressa de viver, mas ainda assim
parar e observar a poesia do cotidiano. No livro, percebemos o caráter ativo e autobiográfico da obra, como o trocadilho do próprio apelido do autor, Vivi, Bebi, Bibi. Ouso afirmar que não concordo com o tempo empregado no passado nessa poesia. A poesia não deve ficar apenas no passado. Ela pertence ao que já foi, ao agora e ao que ainda está por vir. Proponho, você vive, você bebe, você continua, Bibi. Heloísa Rodrigues Almeida. Vemos uma página totalmente azul, escuro, com uma planta do fundo do mar em azul claro, apenas sua silhueta. Página 13. Se eu tivesse consciência de tudo que eu faço, se me passasse no juízo tudo o que eu penso, se eu tivesse no caminho de alguém, não passo, faço parte. Se eu acordasse todo dia em uma cama diferente, se o café da manhã todo dia fosse outro, se o céu não fosse sempre azul, se a terra não girasse e o sul fosse sempre o sul, mas não é. Se todo dia fosse uma aventura diferente, se toda estrela que morre fosse estrela cadente, se toda aurora na vida fosse boreal, todo e qualquer romance teria consequência astral, mas não tem. Se os estilos musicais não fossem dados como mortos, se os corpos não me falassem tão alto, se para ser grande eu não precisasse de salto, em toda beleza o ver teria aspas, mas não tem. O que o mundo precisa é de cor e de amor. O mundo precisa de menos crises e mais moicanos de shampoo, menos gráficos 3D computadorizados e mais cubos mágicos. O mundo precisa de mágicos e palhaços. O mundo precisa de cor e de humor. O mundo precisa de maracas e o mundo precisa tirar os sapatos. O mundo precisa de cinema e diversão e também uma dose de ilusão, por que não? O mundo precisa ser palco de um show. O mundo precisa de flores regadas e de música reggae. O mundo precisa de reggae, de ska, de cá e de lá. O mundo precisa de menos máquinas. O mundo precisa de menos máquinas e mais trompetes trabalhando a todo vapor. Precisa de abraçoterapia todo dia e de cabelos coloridos. E é importante lembrar que nesse mundo não existe nada, nada que não possa vir depois de a vida é muito mais que... Uma página azul, quebra de seção, com uma planta aquática em azul claro. Parte 1. Pensamentos rápidos como Polaroid, e tão imprecisos quanto também. Queria conseguir escrever poemas curtos. O tempo trupica, tempera tudo fora de hora. Tempera tudo fora de hora, o tempo trupica. Fora de hora, o tempo trupica, tempera tudo. Janela aberta, claustrofobia. As fotos não piscam. Foi um erro subir nas árvores ou foi um erro descer delas? Dívida que não se quita, só para virar essa espécie esquisita? Eu sou o ser humano. A grama do vizinho é sempre mais verde. De lá tudo de bom, de cá nem sabe-se lá. Eu acho estranho o hábito de usar batom. Eu acho estranho que não pise na grama seja uma lei. Escrito às 5 da manhã. Cedo? Tarde? Você tem quantos sentimentos ainda com etiqueta? Jerry Garcia viveu muita coisa que eu queria ter vivido. Mas se eu fosse ele,
eu teria conseguido? A dor da queda é muito mais real do que a dor de corda bamba. O miolo de uma geração. Teremos tempo de sermos os primeiros a fazer algo? Juventude é juventude, desde que a juventude é juventude. Guarda-sol, porta-mala. Guarda-chuva, lava a alma. Sorrisos não são sinônimos. O que não é, não pode ser. Infinidades. O tempo, a morte, a inabilidade humana de ser o que diz que é. Página azul, quebra de seção. Seção 2. Platão e eu. Nós. Aonde estão os nós que vivem em nós? Nós e nódulos, malignos e benignos, que sem permissão se alojam em nós. Nós. Ando meio desconfiado de toda a astrologia que rege a minha vida, nesse mundo maluco de Platão e eu. Poemas são para amores que não aconteceram ou vão acontecer. Amores que acontecem, a gente vive e não tem tempo de sonhar. Se as pessoas me conhecessem um pouco melhor, saberiam que eu sou uma pessoa que gosta de ser conhecida um pouco melhor. Tem pessoas que não sabem o quanto você gosta delas, pessoas que não gostam de você, amizades difíceis de manter e doídas de perder. Amar é correr riscos, risco de ser feliz por muito tempo, para depois sofrer um pouco e não saber o porquê. É muito triste que ninguém saiba o que fez, só o que deveria ter feito. Eu mesmo não saberia o que fazer, adaptável e hábil, savoir-faire. Era meu cais. Você se encontrou ali. De repente, não te encontrei mais. Escondida entre amores que fiquei e mulheres que amei e não beijei. Vivi, bebi, bebi. Página azul, quebra de seção. Seção 3. Às pressas. Há quem diga que nasci com pressa. Tenho nascido assim desde então. O ser humano fica valente coberto de aço. Eu estou coberto de pele nua. Me dê uma armadura que eu vou para a guerra com você. A eterna batalha. Talvez eu morra jovem em alguma curva do caminho. Versos. Lembre-se, meu jovem, você pode sobreviver à sua juventude. A maior distância do mundo é entre dois lábios. Mesmo assim, todo dia alguém a percorre sem problemas. O palco perdoa tudo. Aquela roupa que na rua é torta, aquele cabelo que na fila do banco ninguém acha graça. O palco perdoa tudo, até eu não ser um grande fã de jazz. Primeiro eu era o da pinta, depois o da costeleta. Agora tenho dreadlocks. Quantas mais camadas preciso adicionar para ficar irreconhecível? Leonardo sempre procurava procurar, e quando encontrava, parava, até que procurou o que não se acaba, e encontrou o prazer de amar. Eu estou feliz. Não quer dizer que eu não chore, não quer dizer que eu não implore por dias melhores. Eu estou feliz. Não quer dizer que eu não me importe, não quer dizer que eu suporte esses finais. Não se pode escrever o mesmo poema duas vezes.
Se mudamos quando entramos e saímos do rio, o que se espera do que sai de dentro da gente? Confesso que não fiz. Tive tempo, mas não quis. Marquei touca e pedi bis. Escrito, sentido. Queria que fizesse mais sentido, poético. É de touca que me aqueço no inverno. Passo a passo, corri. Passo 3, me perdi. Origami, instrução, francês. Eu não falo francês. Os abusos e absurdos do mundo, sempre que sangram as marcas, sempre que choramos de alegria, ou o coração se aperta em agonia. As paixões que rolam lado a lado, para fugir do amor incapacitado, que precisa da parte que falta para ser completado. Assim já foi e assim será, quando nada está escrito em pedra, nem no desejo da vela, tanto bate até que fura, tanto sopra mata a brasa. Me dividir sem me partir, te descobrir sem invadir, saber de perguntar, enquanto sentido encontra serenata. Ser seu e ser meu, e tudo o que peguei de você, clave de sol de baixo para cima, cabeça limpa e quarto de bagunça. Queria te escrever um poema, mas o poeta é escravo de sua inspiração. O que fazer quando o que te inspira pegou um avião e foi para um lugar onde nem as horas são iguais, onde tenho que esperar 2 horas e 2 minutos para dizer que te amo em forma de números. Uma vida é muito pouco. Há quem diga que nasci com pressa, tenho parido assim desde então. Folha azul, planta do fundo do mar, quebra de seção. Seção 4. Nada acontece 2 vezes. Há quem diga que nasci com pressa, mas aqui não corro, aqui sou touro. Vou sem pressa, vou na valsa. Ando por todos os rolês, olhando minha agenda, meu compromisso é com você. Que conforto é esse que acalenta o meu coração, que de tão quietinho corre o risco de parar, de sopro, meu sopro, vejo cores novas pelo mundo, como o mel do seu olhar. Imãs, irmãos, passos e abraços, consequências astrais, gêmeos e encontros naturais. Descobri que aqui eu ri e queria ficar, mas deixo e recebo um tanto, e levo tanto, minha mistério do planeta, minha coiote favorita. No regrets, coyote. Aqui sou touro, vinha em busca de cobre, e achei foi ouro. Ela tem olhos capazes de parar um coração, mas não é assim que ela os usa. Crescem e diminuem amendoados e não fogem ao contato. Eu poderia olhá-los o dia todo. Dizem que mel é a única coisa que não estraga. Dizem que energia se transforma e nunca se acaba. Quantos nuncas querem dizer para sempre? Quantos para sempre são, na verdade, para todos os efeitos, nunca mais? Vou ouvir esse álbum 2 vezes. Me arrepiei com as palavras dele. Preciso ouvir imediatamente de novo. Clico para voltar. Canto alto, com paixão. Me lembro de palavras que me foram ditas. Clico para voltar, vou para frente. Clico para voltar, vou para frente. Clico para voltar, voo para frente. Nada acontece 2 vezes. Cobra à esquerda, encruzilhada à direita. O rato se esquiva. Distância que dá para ir a pé, mas não de chinelo. Distância que não dá para a perna, mas chega a carta. Tanta certeza corre, perde o controle, bate no muro, bate a foto não pisca. Tanto acelera, para, e vai, bem devagar. Aproveita o banquete, sem medir palavra. E mesmo sem rumo algum, fica provado matematicamente.
2 é maior do que 1. Se eu morrer de repente, publiquem meu livro. Espalhem os poemas como minhas cinzas. Achem toda essa gente que são os verdadeiros donos e donas dessas palavras. Se eu me for de supetão, publiquem seu livro. Ele jamais foi meu. São pedaços que vivem em mim de pessoas que conheci. Quem me dará então autorização de revelar em palavras gestos e amores que vieram de todos os lados? Eu não preciso me preocupar com isso. Quando vierem a achar os escritos, pode ser que eu já esteja longe, quem sabe perdido em alguma curva do caminho. Se eu me for, fui. Obra composta em papel triplex C2S 300 gramas para a capa, papel avena 90 gramas no miolo, fonte Britannic Bold, capa e títulos, e Titilium Web para o corpo do texto. Orelha externa final. Sobre o autor. Na foto, o autor toca violão, tem cabelos grandes, bigode, está cantando em um microfone e leva uma camisa azul. Bi Bezerro, nascido em 1995, natural de Uberlândia, Minas Gerais, é poeta, compositor, letrista, professor e musicista. Publicou seu primeiro livro, Poesia Bioluminescente, em 2021 e desde então se dedica a compor e escrever poesias. Além de seu trabalho com música autoral, trata, em sua vida cotidiana, de fugir da monogamia artística, a partir da mescla de diferentes tipos de arte, desenhando, pintando, escrevendo, esculpindo. Busca sempre novas formas de deixar mais difícil para todos de defini-lo em uma só palavra.